Aí galera, dá uma olhada no nosso movimento aqui, ó. Mostra a nossa região aqui. Muito movimento mesmo. Tem uns motoqueiros meio doido aí, cara. Muito perigoso isso aí, né? Eu tô com ônibus, galera. Mais uma vez. Sempre eu tô com ônibus ou com caminhão fazendo vídeo aí. Pra vocês aí, entendeu? Nós também fazendo vídeo assim pra vocês. A carreta bonita aí atrás. Do ônibus aí. Tentando pegar um pouquinho aqui, ó. Tá até com o adesivo do Charadas. Quer ver? Deixa eu tentar sair um pouquinho aqui pra mostrar pra vocês aqui, ó lá, ó. Adesivinho do Charadas lá, ó. Tudo parado aí. Não sei se é acidente. Para-brisa alto, galera. O Scania lá tem um para-brisa mais curto, mas o Scania é mais alto do que esse aqui, entendeu? E o Scania é mais longo também, em média acho que uns 14 metros aí. Esse aqui é mais curto, esse carro aqui. Mas olha que eu não faço um vídeo lá no Scania lá, mas qualquer hora nós faz um vídeo aí. Esse cara lá é o ronco do motor, né? Olha como é que tá lá pra baixo. Tudo parado. A gente tem que ter calma, né? Motorista profissional, a gente tá todo dia, todo dia, todo dia, todo dia, todo dia no volante aí, né? Então tem que ter calma, responsabilidade. Não adianta ter pressa. Devagar também chega, entendeu? Ainda mais quem trabalha com ser humano, né? Transportando gente. Tá bom, galera? Chega, um abração pra vocês aí, tudo de bom.